Olá, feliz 2015 para você. Este é o primeiro programa do ano, então nós vamos começar com suavidade, com a magia da arte e com a presença da espiritualidade. Meu entrevistado é o artista Eduardo Lima. Seja muito bem-vindo, Eduardo. Muito agradeço e desejo a todos um feliz 2015 e que Deus possa sempre nos abençoar em nossa caminhada, abençoando o ano de todos, dando muita paz, muita saúde. E também sempre lembrando na divina mãe da natureza, que é a água, que ela possa continuar sempre nos alimentando. E vamos pedir a Deus que nos eduque para que a gente possa preservar esse bem tão essencial a todos os seres do planeta, que é a nossa mãe água. E também as realizações que todos nós almejamos, né? Que é um mundo melhor, um mundo mais justo, um mundo mais solidário, onde a fraternidade ela vai brilhar nesse terceiro milênio, onde essas diferenças sociais, né, com o auxílio de Deus, nosso Pai Celestial, que nos criou a todos, Ele vai nos mostrar o caminho da convivência e da harmonia em nosso planeta. Eduardo, em 2013, você teve o privilégio de estar com esta obra aqui, que é denominada Esmolé, sendo exposta lá no Louvre, lá em Paris. Como é que isso aconteceu? Como é que se deu esse processo? Então, essa pintura, ela... Porque quando a gente realiza um trabalho assim, primeiro a gente se remete muito à nossa experiência de vida. E os moradores de rua sempre fizeram parte da minha vida, porque eu nasci em Pernambuco e a cidade onde eu nasci é um santuário de Nossa Senhora de Lourdes, que fica bem no interior de Pernambuco, numa cidade chamada Solidão. E nesse santuário recebe muitos romeiros. E onde tem os santuários de Nossa Senhora de Lourdes, tem o santuário de Nosso Senhor Jesus e de todos aqueles que trabalham em função da caridade, sempre tem os pedintes. E quando era hora do almoço, minha mãe sempre me pedia para que eu levasse o almoço do Moreno, que era um morador de rua, né, que ficava sempre lá perto de casa. E o Moreno fazia parte da minha família, assim, eu via em tudo, aí através do Moreno eu passei a ver a todos os moradores de rua como que fosse o próprio Cristo. Porque em muitas histórias que a gente lê sobre Jesus, em muitas situações também ele se apresenta como um pedinte. E isso me serviu muito de inspiração para a realização dessa obra. E observando, fotografando, filmando moradores de rua em diferentes lugares do país, me veio a ideia de fazer a pintura para que não se cometam abusos com as pessoas que estão ao relento, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. E o convite que Jesus nos faz é sempre auxiliar aqueles que mais necessitam. E tem a parábola do bom samaritano, que ele deixa muito claro isso: tudo que fizerdes aos pequeninos é a mim que o farás. E isso me marca muito, e por isso respeito. Eduardo, antes de chegar lá no Museu do Louvre, a sua pintura, ela esteve, né, na primeira Expo Arte das Américas, 2012. Foi a partir daí que ela foi selecionada? Foi. Então foi o seguinte, a partir de 2002, eu comecei a pintar vários quadros. E depois que eu terminei um conjunto de pinturas, eu falei, não, eu preciso começar realizar a exposição desse conjunto de pinturas. Aí me veio a ideia de expor na Escola Bezerra de Menezes, aqui em Uberaba. Então, antes dela ir ao Louvre, o primeiro local que ela ficou exposta foi na Escola Bezerra de Menezes, nas comemorações do Dia da Caridade. E ela foi muito bem recebida junto com os outros quadros, né, com as outras pinturas. E quando foi em 2012, surgiu a Exposição de Arte das Américas. Aí eu achei muito interessante, porque eu recebi um convite por e-mail para que eu pudesse realizar uma das pinturas. Aí eu escolhi a Esmolé e lá ela ficou do dia 9 ao dia 27 de setembro daquele ano. E ficou e essa exposição foi promovida pela Embaixada da Argentina e o consulado da Argentina no Rio de Janeiro. E eu fiquei muito feliz, porque eu percebi que essa exposição no Rio de Janeiro era importante, porque ia abrir
um olhar para o continente americano, através de seus artistas e de como cada um estava vendo as questões, né, do nosso continente. E quando eu fui na abertura, foi uma emoção muito grande, porque quando a gente se junta assim, enquanto artistas, cada um com as suas obras, os seus temas, a gente tem muito a aprender uns com os outros. E qual que é a técnica que você utilizou? Isso aqui é um papel reciclado, não é? É. Ela mede, está aqui no catálogo, 62 por 34 centímetros. É isso mesmo. Ela já tem as imagens dela, né? Mas aí a gente vai mostrar aqui também a técnica que foi usada. É, e você desembalou a pintura aqui, né? Aqui. No programa, aqui na Câmara Exatamente. Municipal, depois que ela retornou de Paris. É verdade, porque ela fez uma viagem muito longa. E ela tem assim, toda uma história da viagem, que tem uns detalhes, se der tempo aí até comento. Porque é o seguinte, quando a gente realiza uma pintura, eu percebi lá no Louvre que a pintura já, às vezes já não nos pertence, já pertence à civilização. E ela representa exatamente as pessoas que vivem ao relento. E em Paris, eu me deparei em muitas situações com as pessoas pedindo esmola. E eu vi assim que mesmo sendo numa situação, assim, num país que tem um comportamento social diferente do nosso, pelas conquistas que já tiveram, mas eles estão sempre presentes, nos lembrando a humildade. Esmolé, ela foi batizada por quem? Por minha mãe. Porque quando eu era pequeno, aí ela sempre falava assim, Edu, não esquece de levar o almoço para o Esmolé. Aí essa palavra nunca saiu de mim. Porque a gente percebe que as questões, né, de conflitos no planeta sempre se deram pela questão da falta do alimento. E uma das preocupações básicas de todos é que todos possam ter as refeições diárias exatamente como fonte de manutenção do ser na Terra. Deve ser uma experiência muito rica, muito emocionante, muito encantadora, né? Poder ter uma obra no museu daquele porte, né? Como é que você, que foi esse sentimento seu, como é que você reagiu a isso lá? A gente vai abstraindo aos poucos, porque assim, são muitos acontecimentos. Aí da Exposição de Arte das Américas no Rio de Janeiro, então lá a gente passa a ter contato com muitas pessoas que lida com exposições de arte no mundo inteiro. E aí também eu recebi um e-mail, né, onde eles estavam me convidando também para que ela pudesse participar do Louvre pela Divina Academia Francesa de Artes e Letras. Aí foi muito interessante, porque dentro das obras que eu mandei, eram para me mandar 5 obras. E a Esmolé foi a escolhida. Mas, Eduardo, você esteve presente, você não só mandou a obra, né? Você não, eu foi para lá, Vernissage, você ficou. Fui. Foi quanto tempo que você permaneceu lá acompanhando a Esmolé? Aí eu fiquei aproximadamente 1 mês lá. Porque de lá também eu fui ainda no interior da França e fui também na Bélgica, onde também tem muitos centros culturais e eu precisava aproveitar ao máximo meu tempo lá para filmar, para fotografar e trazer material para continuar sempre pesquisando, porque Paris, a Europa inteira, era como se fosse uma galeria de arte, né, constante. E nos deixa assim muito feliz por a gente ter essa oportunidade. E todo esse passeio seu, assim, esse passeio artístico, né? Esse seu lazer, mas com esse olhar ampliado mesmo para a arte, todos esses registros, agora você está trabalhando um vídeo. Vídeo. Então, eu estou produzindo esse documentário que chama-se Viagem a Paris, Cidade de Luz, onde eu mostro, porque eu me senti muito à vontade em Paris. Eu não sei se desde criança, eu nasci nessa cidade que foi fundada por um padre francês chamado Carlos Padre Cotard, que ele é o fundador, né, o patrono da cidade, onde eu nasci em Pernambuco, e sempre tive contato com a cultura francesa. E quando eu vim para cá, Uberaba, assim, eu gosto muito, eu não sei se é um pouco a maneira francesa de ser, eu gosto muito de Uberaba. Você está há mais de 20 anos aqui, né? Há 26 anos. E eu me sinto muito bem aqui em Uberaba. E quando eu cheguei em Paris, para mim era como que eu estivesse retornando à minha casa.
Eu cheguei lá num dia, no outro já estava andando toda a Paris. Sentiu confortável lá no ambiente urbano? Me senti confortável. Quanto à língua, eu fiquei hospedado na casa de uma professora minha, ela foi minha professora na UFA, quando eu fiz especialização em interpretação teatral, e ela foi também minha orientadora no TCC. E ela estava fazendo PhD em arte em Paris, e ela me convidou que, quando eu fosse lá, que eu ficasse hospedado na casa dela. Bom, dá para saber que a Smollett já está famosa, né? Mas agora, do ponto de vista econômico, financeiro, o quanto vale, por exemplo, a Smollett? Você tem uma ideia? É o seguinte, as obras de arte, elas não valem assim pelo material delas, assim, que foi usado. Elas valem pelo valor sentimental e o valor social, o valor transcendental que ela transmite às pessoas. Então, assim, quanto valor ela, para mim, assim, é financeiro, eu não sei. Mas eu sei o que ela representa, assim, para mim. Né? Para mim, porque quando, assim, inclusive ela foi pintada em papel reciclado, mostrando a simplicidade dela. E lá no Louvre ainda me falaram, Eduardo, põe ela numa moldura, assim, bem maior, tal, ampla, tal. Eu falei, gente, mas se colocar, ela vai perder a simplicidade dela. Porque o Louvre, para mim, teve um significado muito grande, porque o rei Luís XIV, que é o Louvre, o Museu do Louvre, era o palácio do rei Luís XIV, na França, de outro rei que passou por lá. E quando a gente entra no Louvre, é tudo muito grande, porque era um palácio. E a gente acha assim, que o Louvre, com essas exposições que tem, a visita da Mona Lisa, que recebe, o Louvre recebe por ano, mais de 10 milhões de visitantes, das 8 da manhã até as 10 horas da noite. E quando a gente chega lá, é tudo muito grande, porque lá era um palácio. E no Carrossel do Louvre, que é uma parte dentro do complexo, que é dedicado às exposições de arte contemporânea, então também lá é muito grande. Eu fiquei 3 dias em exposição lá e eu não vi todas as obras, porque é lotado. E Paris é uma luz tão grande, é uma sede pela arte que os visitantes têm, assim como eu, que a gente não se cansa de olhar, e olha, sabe? E aquilo ilumina tanto a gente, que a gente parece que fica num estado de êxtase. O Eduardo vivenciou uma experiência de artista, mas também uma experiência para a vida, não é isso, Eduardo? Para a minha vida. Porque a gente vai percebendo, pelos lugares, né, que eu passei na França, a preocupação que eles têm com a memória. A memória humana é belíssima, belíssima. Porque são as experiências, os resultados de uma alma em evolução. Então, quando a gente lê, estuda, a gente são seres, assim, dentro da criação divina, cada um é um. E cada olhar de um é uma experiência para o olhar do outro. Então, num palácio, onde viveu, né, assim, toda a nobreza, quando o rei Luís XIV começou a construir o Palácio Versalhes, a preocupação era o que fazer com aquele palácio anterior, que era o Louvre. A destinação dele, né? Então, a gente vê assim, que muita gente trabalhou, assim, eles sofreram muito para deixar aquelas construções todas, mas, no final, pertence a todo mundo. Porque todos podem ter acesso aos museus, às galerias, que é o que mais lembra a memória do ser humano. Me emocionou muito. Quando eu fui em Juvisy, é uma cidade que ela fica a uns 40 minutos de trem, de Paris até Juvisy. Fica próximo, no interior, mas bem próximo de Paris. E lá eu fui no observatório Camille Flammarion. E eu li muitas obras do Camille Flammarion. E tem uma obra dele, chama-se Urânia. E tem uma narrativa de um amigo dele, que quando ele morre de um acidente de balão, ele materializa em espírito, que ele já estudava junto com Allan Kardec, sobre as questões transcendentais, as questões da espiritualidade. E esse espírito fala para ele como que é a vida em Marte. E ele relata tudo. E o local onde ele se materializou e sentou está lá até hoje. Fica na cúpula do observatório e tem uma sacada. E ele sentou. E quando eu fui subir nas escadas para... porque lá até a luneta que o Camille Flammarion usava quando inaugurou o observatório sofreu assim a manutenção e foi adequada ao sistema de informática. Então até hoje a luneta funciona. E todas as terças-feiras junta-se um grupo de
de amigos do observatório para observar e fazer a leitura do alinhamento dos planetas, para falar sobre as questões das ciências astronômicas. E isso me encantou muito. Isso vai aparecer também no DVD que eu estou produzindo dessa viagem a Paris, porque são experiências tão ricas para mim que eu quero compartilhar com todo mundo. E essa riqueza compartilhada aqui também a gente tem que registrar, né, Eduardo, que a Esmolé, ela está no site Saber Cultural, né? Isso, no site Saber Cultural do Sr. Mário Capeluto. Ele é um grande agenciador de grandes exposições de arte do Rio de Janeiro e uma pessoa apaixonadíssima. Ele foi, inclusive, um dos colaboradores para essa exposição de Arte das Américas. Eu até mandei um e-mail, né, cumprimentando ele pelo belíssimo trabalho que ele realiza no Rio de Janeiro e também em transformar o saber cultural como assim, uma galeria de arte virtual. E ela está no saber cultural, né, tem três links a entrar, que é Exposição de Arte das Américas, depois Artistas e Obras e depois procurar na tela, quando vai aparecendo todas as pinturas que ficaram expostas na Embaixada da Argentina. E a Esmolé está lá junto com elas, me dá muita alegria. E dá para saber qual o caminho que ela vai percorrer daqui para frente ou não? Não dá, porque a arte é aquilo, né, que a gente sabe. A partir do momento, né, que você participa de uma exposição, ela já não pertence mais só àquele artista, né? Pertence a Deus, Deus que caminha, né, que onde ele achar que é importante pela mensagem que ela vai levando às pessoas. Tem uma frase sua, Eduardo, que você me disse certa vez, que fala assim, que Deus reúne a gente para falar da vida e para falar de amor. Exatamente. Assim essa sua concepção filosófica, artística, uma coisa real na sua vida? Exatamente, porque Deus, ele é união, ele é amor. Então, a gente vê que ele está sempre unindo as pessoas, para quê? Para que elas aprendam a entender e vivenciar a beleza da vida. Porque nós enfrentamos muitas diversidades, muitas, né? Muita violência. Exatamente. Muita angústia. Exatamente. Deus, ele nos pede amor, tanto que nosso país tem o Cristo Redentor como nosso patrono. E Deus confia muito na gente. Muito. Por quê? Porque o Brasil consegue reunir uma diversidade religiosa muito grande e todos convivem em harmonia, pacificamente. Por quê? Porque ele é um só para todos nós. E já aproveitando essa sua fala do Cristo, você está com uma outra obra aí também sendo encaminhada, que é um Cristo, não é isso? Então essa aqui, ela está em foto ainda, né, que é aqui está um Cristo afro-indígena, abençoando a sopa na periferia, porque eu fiz uma nessa pintura aqui, já é uma outra também falando sobre a questão da caridade, que são as sopas. Porque em muitas situações de grande necessidade, a sopa, a mistura dos cereais com alimentos muito simples, com vegetais, salvam muitas vidas. E a sopa, ela é lembrada também ainda em Paris, em São Vicente de Paulo, quando ele chegou num lugarejo que parece sofreu muito também assim, com a questão da fome, da pobreza, e a sopa era um prato assim que era mais fácil de todos fazerem e servir às pessoas que estavam passando fome. E ela está também em papel reciclado, tem a mesma dimensão da Não, mulher, essa tela aqui ela é bem maior, porque como eu tenho muitas informações, então eu não podia fazer ela muito pequena. Porque senão assim, as imagens ficavam muito perto e eu não tinha como ter espaço para distribuir no plano. Então, aqui nessa pintura, então aparece Jesus abençoando a sopa e as pessoas se beneficiando da sopa abençoada por ele na mesa, lá atrás. Aí eu tive que trazer ele para o primeiro plano para mostrar os elementos da última ceia, né? Que é a água, né? Do lava-pés, a bacia e o prato. A toalha não deu para assim, para colocar ainda aqui, porque aqui eu estava só usando só uma referência. Agora já na última já tem a toalha na cintura dele.
Né, o Eduardo, é sabido que a arte, ela é tão expressiva que ela é transformadora, ela é libertadora para quem a pratica e para quem a contempla também. É, para quem a contempla, a gente tem uma... Ai, um carinho muito grande assim, por tudo que a gente vê, tudo que... tudo que foi criado para o homem entender o próprio caminho de sua vida, seja pela poesia, pela música, pela dança, pelo teatro, que é uma área assim, que eu amo, pela a escultura, a literatura, o cinema. E hoje o cinema, tem, nesse DVD que estou produzindo, nós temos tantos recursos hoje. Por exemplo, tem uma parte da abertura do DVD, daqui eu já saí para outro assunto, né? Da abertura do DVD, que eu já estou usando som do planeta Júpiter, junto com a voz da Marília, daqui, fazendo a abertura... Da Marília Bartolomeu? Porque tem um CD do Cacá, que ele lançou há do muito Sankari. Tempo. É o Cacá Sakari. Cacá Sakari. Isso. E aí ele tem um vocalista da Marília que está fazendo a abertura da... junto com outros músicos também que estão nesse CD, que chama O Terceiro Dia da Criação. E está fazendo a abertura. E nós estamos só no início da abertura. E eu já falo, gente, tá ficando bonito demais. A voz agora da Marília, assim... Do teatro, né? Que é também uma atuação sua. Vários anos você tem espetáculo do final do ano, né? O Presépio Vivo. Né? Inclusive, eu tive a oportunidade de representar aqui nessa casa tão abençoada. Porque... Aí quantas decisões, né, não saem daqui em benefício do povo. E eu acho muito bonito. Eu sou muito apaixonado por tudo. Sabe assim, tudo que promove a vida, né, o ser humano. É tudo muito lindo. E você sempre se apresenta nas escolas, né? Você tem um grupo desse teatro, vocês apresentam em escola, em empresas. Empresas. Nas vias públicas. Isso. E agora para o ano que vem, eu estou reelaborando alguns projetos para me voltar com as produções de teatro e os cursos também de teatro. Eu amo muito a pintura, mas eu sinto que eu amo todas as linguagens da arte. Aí Deus vai me ajudando que eu vou conseguindo fazer um pouquinho de cada uma delas, porque todas elas para mim são muito importantes. E eu agradeço muito a Ele por esse momento também que nós estamos aqui em 2015. E 15 anos é uma data tão linda que é o dia que eu nasci. Eu nasci em fevereiro, dia 15 de fevereiro. E eu fico muito feliz de estar aqui gravando. Tem um significado, tem, né? Muito. Forte, muito, assim. Muito. Eu agradeço muito. Uma simbologia boa, né? É. Agora, essa sua inspiração mesmo para a arte, sobre todas as vertentes dela, você busca onde? Você acha que está na sua infância? A minha infância. Você vai construindo? A minha infância na minha própria alma, porque desde criança eu nasci num lugar nessa cidade de Solidão. Chamado Solidão, né? Era muita pobreza, mas é muito amor. Nossa, minha mãe ensinou muito a gente amar, viver coletivamente. Eu sou o último filho de uma família de 7 irmãos. Depois minha mãe casou com meu padrasto, adotou mais 8 filhos do meu padrasto e juntou todo mundo no mesmo teto. E ela ainda adotou mais 4 filhos, depois saiu adotando. Minha mãe era um espírito muito afetivo. E eu fui acostumada a viver com muita gente. Já viver em comunidade, em comunidade. De maneira coletiva, de compartilhar. De exatamente. Viver. Experiências assim, que eu vi minha mãe fazendo estão na minha memória, que eu ainda vou escrever um livro sobre a memória dela. E uma cena da vida dela que ela me ensinou foi num período de muita seca. E eu lembro que eu era criança e os trabalhadores rurais chegaram para ela e falaram assim, Lourdes, acabou tudo, nós precisamos de milho e feijão para alimentar as famílias, porque nós não temos. E eu lembro que ela separava as sementes da gente se alimentar e de emprestar, vender, e aquelas de plantar. Ela falou assim, eu só tenho as sementes do plantio. E quando der a primeira chuva, eu quero todos aqui para plantar, porque senão não vai ter o que comer. E eu lembro direitinho que uma noite deu uma chuva muito forte assim, na fazenda e eu vi os relâmpagos e minha mãe morria de medo de relâmpago. E ela pegou assim no meio daquela chuva, ela abriu a porta e os relâmpagos eu vi assim um reflexo sobre ela. E ela dançava, ela era dançarina folclórica. E ela dançava assim, no meio do terreiro agradecendo a Deus, sabe, pela a bênção da água que vinha saciar a sede daquelas pessoas.
e matar a fome deles. Nossa, e essas imagens, elas são tão presentes que eu, assim, ainda vou transformar elas, se Deus quiser, num livro, na memória dela. Eduardo, tem uma experiência também muito interessante, que é aquela que você subiu numa árvore, né? É, então, exatamente, porque quando eu era criança, eu gostava muito de andar na natureza, subir nas montanhas, nas pedras, nas árvores. E na cidade onde eu nasci, tem a Gruta de Nossa Senhora de Lourdes. E bem no alto da montanha, lá tem o Cruzeiro. Hoje tem um monumento dedicado a Jesus, que é o Cristo ressuscitado. E tem uma árvore lá que é um buzeiro. Eu adorava subir naquela árvore. A árvore é ficar chupando um umbu e, ao mesmo tempo, olhando a cidade lá embaixo e tudo o que acontecia. E eu tive uma experiência muito interessante, que foi a primeira vez que eu observei um cortejo. E eu vi aquelas pessoas tão pequenininhas de longe, que eu ficava, porque eu sempre conversava com Deus. Eu falava assim: Deus, os homens imitam as formigas, ou as formigas imitam os homens? Porque eles parecem umas formiguinhas, sem saber que eu também era uma formiguinha. E essa imagem, ela é muito presente. E uma grande emoção que eu tive foi quando eu estive lá com os meus filhos e eles subiram na mesma árvore. Nossa, eu fiquei a contemplar, sabe, a alegria que é que as árvores nos trazem. Porque elas são pessoas na vida da gente, são humanidades que a gente não conhece ainda a sua grandeza. E tem toda uma fonte de inspiração ali também para o trabalho, né? Para o trabalho, para a experiência vida, humana. Para a experiência humana, porque o valor de toda obra é aquela que deixa o ser humano mais sensível com a própria vida, sabe? Na valorização, no respeito, nos cuidados, porque é assim que Deus cuida da gente. E você tem muita esperança, né? Muito. Muito, muito. Eu sei assim, que tudo, todas as dificuldades, elas passam. E quando eu era criança, eu sempre lembrava assim, quando estava acontecendo alguma coisa que não era muito agradável, eu falava assim, daqui a 10 anos eu penso nisso. Aí passava o tempo, aí eu já tinha até esquecido. Aí depois do tempo, da validade daquilo. Exatamente, porque tem coisas que a gente não entende a priori, mas depois você vai amadurecendo, aí você vai respeitando e vai vivendo, porque Deus nos deu a vida eterna, pelo nosso espírito, para que a gente viva a eternidade. E a eternidade, ela é construída com experiências e esperança. E além desses valores, você tem que depositar também muito amor na arte, né? E muito amor nas pessoas. Muito, muito. Olhar o mundo com um olhar de beleza. Exatamente. Por quê? Porque é muito bom a gente ver em todas as pessoas a nossa família. É muito bom, porque o Cristo, ele fala assim, amai ao próximo como a si mesmo. Ai, são frases que, aí eu acho que deveria estar sempre escrito nas fontes de água, por onde as pessoas passam, nos caminhos, nas estradas, sabe? Porque são alimentos que a nossa alma nunca esquece. Aí aqui para Uberaba, aí eu tenho um sonho de ver todas as minas de água que recebem o batismo da cidade, águas claras e cristalinas, que essas águas se transformem em fontes, onde tem obras de artes, com louvor a Deus, onde os artistas possam ir lá tocar, agradecer a Deus. Porque uma das coisas que eu aprendi pela doutrina espírita é que existem três maneiras de rezar. Pedir pelas nossas necessidades, agradecer a Deus e principalmente louvar. E eu amo louvar a Deus, declamar poema para Ele, conversar com Ele. Porque Deus está, Ele que nos criou o Espírito para a eternidade. E Ele que nos ensina a viver na eternidade. Como nós estamos no primeiro programa de 2015, né, de janeiro de 2015, então nós temos aí várias possibilidades bonitas no decorrer do ano. E antes da gente encerrar o programa, eu estou aqui com um livro das crônicas do Monsenhor Juvenal, já que nós estamos falando de amor. Uhum. Ele diz o seguinte, é necessário falar muito sobre o amor. Onde está o amor autêntico e limpo? Pois amar é uma sinfonia inacabada, profunda, inesquecível, verdadeira e para sempre lembrada pelo amor. A pessoa consciente não poderá abandonar a esperança de amar. É muito profundo e muito bonito, né? E é o que a gente deseja que o programa Movimento e toda a equipe do programa Movimento
Toda a produção deseja para todos vocês essa esperança e essa capacidade de amar ao próximo. E eu gostaria de lembrar, eu estive no Père Lachaise, onde o Allan Kardec foi sepultado, que o codificador, o organizador do Espiritismo Evangélico, com o qual nós tivemos nosso grande representante, o Francisco Cândido Xavier. E na lápide dele está escrito assim: nascer, morrer e renascer sempre. Esta é a lei. E renascer e progredir sempre. Esta é a lei. E assim, a gente acreditar exatamente na sabedoria divina, porque a vida não se encerra somente numa existência. Pela bondade de Deus, assim como o sol, que nasce todos os dias para nos encher de alegria e de esperança, ele também nos dá muitas esperanças e novas existências para que a gente possa se melhorar, se aprimorar e cada vez mais a gente usufruir do pão que ele tem a nos oferecer, que é a liberdade e o conhecimento do universo. Eduardo, muito obrigada por sua presença aqui no programa Movimento, com essa sua fala, essa sua presença assim, autêntica, positiva e verdadeira, tá? Muito obrigada. Eu agradeço a todos por esta oportunidade e que o nosso Divino Pai Eterno abençoe o coração de cada um, enche o lar de cada um de paz, de amor, de esperança e de harmonia. E que o nosso planeta Terra, ele é muito pequenininho, dentro da constelação solar, ele é muito pequeno, dentro da galáxia que ele faz parte, e que Deus possa transformá-lo em uma grande luz. Que Deus abençoe a todos nós. Eu agradeço imensamente a sua companhia, como sempre, e espero contar com ela durante todo o ano de 2015, que a gente tenha muita fé, amor e esperança. E até breve.